A arte sempre fez parte da minha vida. A fotografia, a arquitetura, a moda. Um universo profissional riquíssimo em cultura, comportamento e conhecimento. Como surfista, kitesurfista e lutador, aprendi que o esporte vai muito além da competição. Eu acredito que devemos agradecer a tudo que temos e cultivar nossas amizades. Tudo é energia. Vamos celebrar a arte de viver. O Pura Connection é mais um projeto de vida que trago ídolos, referências, mestres e amigos que fiz durante essa intensa jornada. Uma verdadeira conexão humana com o propósito de espalhar visões, experiências e mensagens positivas para o mundo. Um prazer enorme. Eu tava abrindo mais um episódio com duas pessoas. É a primeira vez que a gente vai fazer com duas pessoas, um casal, inclusive trazendo a primeira mulher aqui pro nosso projeto, Isabela Santoni e Caio Vaz. Isabela, muito obrigado por ter aceito o convite. Caio, meu brother, muito obrigado também. E Isabela, eu queria conhecer um pouco você melhor. Eu acho que também muita gente, né, assim, a gente te vê muito na televisão, você é uma pessoa famosa, mas como é que foi a Isabela como pessoa, como é que foi o início dessa sua jornada, né, pra você chegar onde você chegou hoje, no agora aqui? Muita coisa pra contar. Bom, pra quem não me conhece, eu sou a Isabela Ribeiro Santoni, tenho 25 anos. Eu nasci em Nilópolis, sou da Baixada, cresci em Nova Iguaçu. E comecei a vir mais para esse lado da Zona Sul, da praia, quando eu comecei a estudar teatro, que foi quando eu tinha uns 14 anos. Foi quando eu tive vontade, eu fiz um curso de verão, assim, que era um experimento, e me tocou muito. E era essa fase de 14 para 15 anos que começa toda essa pressão de, e aí, ensino médio, o que você vai querer ser? E eu lembro que eu fiquei muito tocada pelo teatro. Foi algo que me despertou querer conhecer mais sobre mim, sabe? Sobre o mundo. Legal. E aí calhou que o teatro foi algo que, por orientação da escola, com 8, 9 anos, assim, a escola orientou como desenvolvimento, e é uma coisa que eu acho que todo mundo devia fazer. Caio teve também uma experiência no teatro. Sim, sim. E eu acho importantíssimo para o desenvolvimento humano. Então, quem está assistindo a gente, se puder se experimentar, eu acho que é o máximo, porque a gente acaba conhecendo mais da gente. Legal. Até passando para o Caio, já que aproveitando esse gancho aí do Caio ter tido essa experiência também. Como é que foi, cara, essa sua experiência com teatro? Por quê? Por que que você quis fazer o teatro? Cara, foi interessante, assim, foi legal. Na verdade, eu comecei a modelar, né, antes do teatro, assim, com uns 10, 11 anos, o Sérgio Matos, que é um booker... Da mesma agência. A gente era da mesma agência. Já se conheciam nessa época, não? Eu conhecia porque ele era top model, né? Mas ele não me conhecia, não. Eu não conhecia a Bela, tipo, o Serginho foi lá e tal, eu comecei a fazer vários trabalhos, comecei a, tipo, ter uma carreira boa, assim, de modelo. Tipo, eu era criança, né, eu tinha 11, 12 anos, mas, pô, fui pra Nova York fazer foto pra uma revista, tipo, super conceituada, a ID Magazine, uma revista de Londres. Sim. Enfim, fiz várias Vogues e tal, e aí o Serginho sempre falava assim, bebê, você tem que ir pro cinema, seu lugar é no cinema, não sei o quê. E, cara, eu era muito surfistão, assim, tipo, cara, só queria surfar e competir, e eu amava o surf já desde muito cedo. E aí, com essa influência toda do Sérgio Matos, assim, eu comecei a fazer uns cursos de teatro. Fiz tablada, fiz Laura Alvim, fiz um curso de verão na Cal também. E fazer vários testes, assim, mas, cara, juro, eu sempre era aquele cara na turma, assim, que era o último a ser escolhido pro trabalho em grupo, sabe? Por quê? Ah, porque eu não era muito, cara, sei lá... Eu gostava do teatro, assim, não era uma parada que eu fazia, tipo assim, obrigado a fazer, não. Tipo, eu ia pra lá triste porque era meio na hora do surf, mas eu saía de lá feliz, essa é a real. Tipo, eu ia pra lá assim, cara, não acredito, altas horas, vou ter que ir pro teatro. Só que eu saía de lá amarradão, assim, tipo, acabava a aula, eu tava tipo, caralho, que maneiro. Tipo, a galera, todo mundo, tipo, muito... A galera do teatro é uma galera maneira, assim. Sim. E aí eu fiz uma novela lá, Três Irmãs, da Globo também. Uma novela das sete, foi super interessante. Fiz um filme, A Onda da Vida, também. Mas o meu lugar sempre foi no mar, cara, na verdade. A Bela, que é nossa atriz aí, sinistra, casca grossa. Bom, continuando aqui então a história da Bela.
conheceu o teatro, se apaixonou de certa forma, né? Então já teve uma primeira chama aí, né, de energética, de paixão, que eu acho que é importante, né, assim, pra gente realmente conseguir chegar no topo de algo que a gente queira, é ter paixão, né? Sim. E, enfim, como é que foi você sair lá da Baixada e vim pra Zona Sul, como você falou, ter aula de teatro. É, acho que a paixão, ela é fundamental, né? Qualquer que seja a coisa que você faça, seja o surf, se não tiver paixão, a coisa não acontece. Sim. Porque eu acho que qualquer que seja a situação, você vai ter momentos que você vai bater com a cara, você vai desanimar. E se você se lembra da origem, por que que eu tô fazendo isso? O que que realmente me move, né? E eu lembro que eu tinha muita vontade, assim, o teatro sempre me interessou porque era a oportunidade de viver diversas vidas numa só, sabe? Eu poder expandir meus horizontes e me experimentar em outras situações que não faziam parte da minha vida ali no momento, né? Mas foi bem difícil, assim, esse momento de, agora eu vou ser atriz. Porque quando você tá no começo, você não tem muita certeza de nada, né? Você nem sabe se realmente você quer aquilo. Sim. Você sente a paixão, você vai. Mas eu sinto que você só tem certeza quando você tá lá. Todo dia, tentando. E eu entrei na 40 Graus, que é essa agência do Sérgio Matos, quando eu tinha 15 para 16. Muito buscando, trabalhando como modelo para conseguir sustentar essa distância de sair de Nova Iguaçu e ir para o Rio. E foi um momento que eu tive que abrir mão de muita coisa na minha vida, assim. Foi um momento que, eu quero estudar isso e quero estudar isso de uma maneira profissional. Então, não dá para eu continuar na mesma escola que eu tinha, porque eu era bolsista da escola que minha mãe trabalhava. Eu tinha aula de manhã, de tarde, simulado, fim de semana. Sempre fui muito boa aluna na escola. Mas não dava por questão de tempo, né? De Nova Iguaçu pro Rio são 2 horas. Pra eu chegar no meu curso, minha mãe me levava de motinho na rodoviária, tipo, 5 horas da manhã. Eu pegava um ônibus, aí pegava o metrô, tipo, no início da Pavuna, soltava em Botafogo. Isso dá uns 50 minutos, uma hora. Mais outro ônibus até chegar ao curso. Então, assim, pra eu estar no curso às 7h30, 8h, eu saía de casa às 5h. E, assim, no início, eu não precisava fazer isso, né? E era uma coisa que eu queria. E minha mãe sempre falava assim, Bela, o que você tomar de decisão, eu vou te apoiar, mas é uma escolha sua. Você pode terminar a escola aqui, nessa segurança de Nova Iguaçu, que tem eu, sua avó, assim, uma escola perto de casa. E aí depois você toma essa iniciativa, né? Que é o normal, você ir para uma faculdade e tal. Ou você começa agora, mas assim, acho você que vai passar pela dificuldade, saiba que você vai ter que fazer sacrifícios. E aí eu falei, cara, eu quero, eu vou. E você acha, só te interrompendo, desculpa, mas você acha que, de certa maneira, esse seu background, né, e aí falando um pouco não só da sua família, né, mas da região cultural que você nasceu, que você morou, de certa forma te ajudou nessa parte de guerreira, de você falar o seguinte, porra, cara, eu já tô num ambiente aqui que nada é muito fácil, né? Sim. Eu não conquistei nada aqui desde criancinha tão fácil. Então, isso de certa forma te deixou mais forte? Com certeza. Eu acho que o fato também de eu ter sido criada pela minha mãe, pela minha avó, né? Meu pai, ele foi presente na minha vida até uns 7, 8 anos e depois ele se afastou. E o fato de eu ter a família do meu pai era daqui, do Rio. Então, e também foi fundamental pra me dar esse apoio aqui, né? Entendi. Porque também acho que isso é muito legal de eu falar do apoio da família. Com certeza. De te dar uma base, né? Eu vim pro Rio, eu morei na casa do meu tio, na casa da minha avó paterna. Mas essa ausência do meu pai também, eu acho que foi. Hoje eu vejo assim, nossa, precisava lutar, sabe? Essa coisa do... É muito louco isso que você falou do guerreiro, né? Tem uma frase que minha mãe falava muito, que é guerreiro não foge, guerreiro luta. Sim. E é uma frase que eu tenho mudado nos últimos tempos pra cá, porque eu acho que essa relação de quem vem de baixo, de relacionar o sucesso com sacrifício, ela é importante. Sim. Mas é possível também ter sucesso com leveza, é possível, é importante que você tenha tranquilidade para você continuar caminhando. Sim. E eu acho que
essa dureza lá de trás, ela é importante porque ela te tira do lugar que você tá, ela faz você, caramba, eu quero mudar minha realidade, eu quero fazer acontecer, isso é muito importante. Mas também é algo que eu penso, pô, é importante, mas calma aí, sabe? Não vamos ficar pensando que é assim, só na dureza que tem que acontecer. Eu acho e eu acredito, tô falando por mim, que a harmonia em tudo que você faz é importante, né? É o que a gente chama na arte marcial do yin yang, né? Do negativo e o positivo. E esse equilíbrio o tempo inteiro. Porque, às vezes eu falo até com alunos que têm, às vezes, algumas dificuldades, né? E ele fala, eu não consigo, porra, não sei o que, eu já fiz. Eu falo, cara, seja um pouco mais generoso com você. Porque talvez não esteja justamente nessa energia que você quer colocar para você conquistar aquilo com tudo, com toda a força. E o próprio jiu-jitsu, a gente trabalha a contração e o relaxamento. Contração e relaxamento. Então, muito interessante o que você falou, porque não é o tempo inteiro também na guerra, né? Porque a gente não consegue. E talvez nem seja muito bom também. Nem aguenta. Exatamente, né? A gente nem aguenta. Né? Você acaba se desgastando. O Orlando Cunningham, que você conhece também, que fala muito sobre isso, né? Você tem que fazer o que você quer fazer, mas poupando energia. Você tem que botar energia suficiente pra fazer aquilo, mas você não pode gastar toda a sua energia pra fazer aquilo. Você tem que, meu irmão, dosar a quantidade certa de energia. Fazer tudo com quase que o menor esforço necessário pra você ter a sua energia guardada pra, meu irmão. Sim, mas quando você vem de um lugar que a sua realidade é muito diferente de onde você quer chegar, você tem que dar tudo de si um pouco mais. Voltando ali pro Caio, falando de novo o gancho aqui da família, o Caio, que eu vejo, né, e que eu admiro até hoje, é uma base familiar que ele teve muito boa, né, Caio? Você pode falar muito bem disso, inclusive eu acho do teu início no surf, através da sua família, né, do apoio que você teve da tua família, e o tempo inteiro e até hoje, cara, é impressionante. Sim, sem dúvida, eu acho que lá em casa, assim, nossa família sempre foi muito unida, né, meus pais, eu e Ian, a gente sempre foi uma coisa só, assim, E desde muito pequeno, meu pai, ele sempre surfou, assim, desde moleque, mas ele nunca teve surf como profissão, assim, né? Ele sempre teve uma carreira mais tradicional, assim, conservadora, uma empresa pública e tal. Mas ele sempre me incentivou, assim. Eu lembro que desde pequeno ele falava, tipo, cara, você quer fazer isso, se dedica a isso, sabe? Tipo, não vai surfar numa escolinha de surf final de semana. Você gosta mesmo de surf? Vamos procurar um treinador. Vamos, tipo, buscar uns campeonatos. E, cara, meu pai fazia planilha, tá ligado? Com 12 anos de idade, ele fazia planilha e me mostrava por que, beleza, você quer competir, vamos correr atrás nos patrocínios e tal. E isso rolou durante minha infância, assim. Foi bom, assim, pra eu começar, tipo, ver que não era só ir ali, sabe? Dava pra levar aquilo a sério, mas tinha que ter uma dedicação, tinha que ter um compromisso, tinha que ter um comprometimento. E foi isso, rolou todo esse lance de modelo, de ator, mas a minha paixão mesmo, aquilo que a gente tava falando da paixão, sempre foi surf, sempre foi o mar. E eu voltei não, que eu nunca saí, né, mas tipo, voltei à competição, voltei a me dedicar full ao surf. E comecei no stand-up junto com meu irmão, quando eu tinha uns 15 anos, assim. E o esporte tava crescendo muito, assim, no Brasil e no mundo, assim, tinha um circuito mundial que devia ter uns 3 anos. E a gente começou a se dedicar muito, começou a treinar muito, começou a fazer coisa e usar pranchas, usar equipamentos que ninguém fazia no mundo, assim, foi um momento muito crucial do esporte. E acho que a gente pegou muito essa fase no início, assim, embrionária do esporte. Então a gente conseguiu crescer muito, assim, junto com as marcas que estavam crescendo no Brasil, com os shapers que estavam se dedicando a fazer essas pranchas, os campeonatos que estavam rolando. E comecei rapidinho a correr o circuito mundial de stand-up, assim. Primeiro isso deu uma projeção, né, grande, né? Porque realmente, eu acho que você juntou teu talento com uma coisa que tava acontecendo naquele momento, que era o stand-up, era uma coisa nova. Sim. Né? E evoluindo, como você falou, na parte de equipamento, né? Cada vez as pranchas menores e fazendo manobras, enfim, coisas que, cara, porra, era impressionante. E foi isso, e aí a gente, um dos meus patrocinadores na época foi até a Bintang, que era do nosso amigo André. Eu me lembro de estar numa mesa, se não era essa mesa, na outra casa ali. Exatamente, foi na época que a gente, assim, a gente se conheceu um pouquinho antes nas competições ali, sim, mas
Foi um momento, eu lembro até hoje muito, teu pai tava na mesa também, né? Cara. Você era um. Não sei se você tinha 18 anos ainda, eu acho que tinha menos. Eu tinha uns 17 anos. É, e a gente conversando, assim, pra fazer um fechamento de contrato com o Caio. E era um cara que realmente pra gente ali significava muito, né? Assim, era um cara que trazia muito, não só a performance do surf, mas muitos valores que a gente acreditava, né? Assim, o patrocínio nessa época era na real, o patrocínio era tipo conseguir uma verba pra ir pra etapa do Havaí, né? Que era a última etapa do circuito mundial, e até a última e a primeira. E eu lembro dessa negociação, assim, a gente conseguiu, tipo, esses custos junto com a Art in Surf, que era meu outro patrocinador na época também. Eu ainda não era da Mormai. E aí a gente conseguiu viabilizar e partir pro Havaí lá e conseguir um quinto lugar na minha primeira etapa do circuito mundial. E eu lembro que nessa etapa mesmo, assim, é muito louco porque, do mesmo jeito, eu acho que tem o lance do, tipo, do guerreiro e tal, e quando você não é muito... Quando você tá num outro ambiente, você tem que dar tudo pra, tipo, mais um pouco pra ser reconhecido e tal. Eu acho que no surf isso rola muito com os brasileiros, assim, no circuito mundial, sabe? Principalmente no stand-up, que é um esporte havaiano e que, tipo, os primeiros colocados sempre foram os havaianos, assim, eles sempre dominaram, então... eu lembro dessa primeira etapa que eu competi, que foi em Big Island, no Havaí. Eu tive uma bateria que era eu, o Kailene, o Zane e o Kai Salas, que eram três havaianos e eu. E eu lembro de eu ir pra essa bateria assim, cara, se eu quiser ganhar essa bateria, eu tenho que surfar, tipo assim, três vezes mais que esses caras. Porque, porra, eu tô campeonato no Havaí, só tem havaiano. Eu, brasileiro, que, pô, minha primeira etapa, ninguém nem me conhece. Se eu chegar lá dando manobrinha, meu irmão, não vou arrumar nada. E o mar tava power, cara. E a minha estratégia nesse campeonato foi... Meu irmão, tem que dar batida na cara de stand-up. Vou virar embaixo dela e vou, meu irmão... Entrar reto, porque tava todo mundo mandando rasgadinha, né? E foi o diferencial, cara. Eu ganhei essa bateria, tipo, contra esses caras. E acho que foi aí que eu comecei, tipo assim... Caralho, tem um cara novo aí na área e tal. Voltando pra Bela, e é onde a gente parou ali, né? Quando você começa a fazer teatro... Né? Sente que aquilo ali é uma paixão, né? E que você talvez possa viver disso. Não sei se exatamente assim, dessa forma, mas você também começou a entrar num universo bem competitivo, né? Assim, é muita gente, você começa a ver muita gente talentosa e você começa a sentir ali os primeiros, não digo medo, mas assim, porra, como é que eu vou me destacar, né? Ou como é que eu vou conseguir seguir em frente aqui num ambiente que é super difícil. Acho que nesse início, assim, eu nem tinha muita noção, sabe, do tamanho do negócio que eu tava entrando, ou do quão difícil seria, ou sabia que eu precisava mudar muita coisa em mim, sabe? Eu lembro de um momento muito crucial na minha vida, que foi que eu entrei pro ensino médio, né, aí fiz um curso por indicação do Sérgio Matos, de preparação técnica de ator, que durava 2 anos e meio... Era um curso de segunda a sexta, de 8 a meio-dia, eu levava a escola, enfim, era bastante, muita aula. E aí, 6 meses antes desse curso acabar, no início do ano, eu já tava na quarta vez que eu tava fazendo teste pra malhação, terceira vez, eu acho, na verdade, a quarta foi a que eu passei. Essa foi a terceira vez, e eu cheguei lá com o diretor, sabe, no estúdio, na Globo, eu falei, caraca, eu tô acabando o curso, tô ficando pronta, eu tô amadurecendo, e fiz um teste com o Daniel Filho pro Confissões de Adolescente, que foi um teste que eu lembro que demorou horas, ele me deu um papel, assim, falou, lê aí. Agora olha pra mim e fala o que tá escrito. E eu fiz, então eu saí assim, caramba, tô sentindo que eu tô pronta, tô sentindo que eu tô madura. E aí eu ligava e falava assim, mãe, vai acontecer uma coisa ou outra vai acontecer. E nenhuma das duas coisas aconteceram. E aí foi um momento difícil, continuei estudando, aí passei pra Unirio, que era uma faculdade federal de artes, que eu também não tinha grana pra pagar a faculdade. E foi muito, eu tive que me dedicar muito pra passar na faculdade federal também. E aí passei pro segundo semestre, não consegui entrar no primeiro. E aí no final desse ano, que eu tinha acabado o curso, entrado na faculdade, eu fiz o meu primeiro filme independente, que eu acho que foi ali que eu falei, caramba, agora eu sei o que é ser atriz. Agora eu sei que eu quero fazer isso o resto da minha vida. Que foi onde eu senti a experiência de passar por 2, 3 meses gravando, filmando todo dia, me preparando. E aí, logo depois, eu fiz uma série no GNT, que foi meu primeiro trabalho na TV, não foi Malhação. E depois eu fiz Malhação. E aí, um ano depois, eu entrei na Malhação. E aí, eu olhei para aquele ano e falei, caraca, ainda bem que eu não desisti, porque eu não tava pronta.
Não, você entrou pra Malhação como a protagonista na Malhação, tipo, mais... Que eu nem sabia, mas, tipo, a Malhação da Bela, a Malhação Sonhos, foi a Malhação, tipo, mais sinistra de todos os últimos tempos. Os e últimos a personagem dela era, tipo, a protagonista máxima. Então, não, tipo... eu tive a oportunidade de dar vida a uma personagem... Que era, isso era uma coisa que eu pensava muito. Eu falava, caraca, eu sou mó mulher padrão, né? Tipo, lourinha do olho azul. Cara, vamos me botar pra fazer a Patricinha, a riquinha. Que saco. E porra, eu vim de Nova Iguaçu, cara. Eu quero mostrar outra coisa. E aí, eu fui e peguei a Karina. Que é uma personagem que é totalmente fora do padrão. É uma menina que tem uma aparência masculina. É uma menina que luta, né? Que pratica esporte. Que ela quer ser lutadora. Tem o preconceito do pai. Então, assim, aí eu comemorei mais ainda, que eu falei, putz, ainda bem, tinha que ser a Karina, não dava pra ter sido antes. Só que são coisas que você só entende depois que você passa. Como que rolou a conexão entre vocês? Como é que tudo começou? Eu não conhecia a Bela, ela falou que me conhecia, mas eu não lembro dela. Eu já tinha visto ele na novela das sete, né? O surfista. Cara, que louco, é tudo ao contrário, né? Porque ela que é atriz, mas ela tinha visto na novela das sete. Porque eu sempre fui muito noveleira, sempre vi muita novela. Até eu começar a estudar pra caramba e não ter muito tempo, mas... Tá, resumindo, eu estou um dia lá no pastor... Achava ele muito gatinho. Fazendo mestrante, trocando ideia com o pastor, aí tava a Langandra lá, né? Um professor de surf longboard, isso daí é inédito, hein, cara? E aí o Alan falou, pô, tô dando aula pra uma... Fazendo... Levando uma... sei lá, não sei na real se ele falou, então eu vi no Instagram alguma parada, tipo, dele com ela, assim. E aí eu mandei a mensagem pra ela, falei, pô, tá surfando com o Alan, ele é mó sangue bom, não sei o quê, né? Aprontezinho, né? Não veio atrás. Mas enfim, aí nessa coisa de eu começar a surfar, eu tava com longboard, com a Lan, e aí o Caio me mandou mensagem, vamos marcar, a gente não marcava, aquela coisa de carioca. Até que um dia a gente se cruzou, muito aleatório, numa festa, se falou, não ficamos, depois a gente marcou, se encontrou, e aí a gente ficou 3 vezes, sei lá, 2 vezes aqui, ele foi pra Europa fazer um campeonato. E aí eu falei, poxa, agora que eu conheci um cara maneiro, o cara vai embora, né? Aí ele falou, vem me ver. Eu falei, como assim? Você vai me chamar pra ir pra Europa, assim, com você? Aí ele, vem, eu vou ficar um tempo em Portugal, meu campeonato acabou. Aí eu falei, ó, não me chama porque eu vou. Aí ele falou assim, mas pode vir. Aí eu falei, tô olhando passagem. Aí eu fui. E aí a gente Legal. Ficou 7 dias em Algarve, assim. 7 ou 10 dias a gente... É, a gente começou com a lua de mel, né? Enfim, obrigado, muito obrigado, irmão. Sou muito grato por Valeu. Vocês. Não só pela presença de vocês, mas pela amizade que a gente tem, pela conexão que a gente tem. Como eu falei, vocês são duas pessoas inspiradoras. Né? Bela, teu trabalho incrível, né? E é de novo a responsabilidade que você tem de influenciar as pessoas e que você influencia pro lado positivo. Caio também, cara, uma grande referência para muitas pessoas, muito caixa grosso. Enfim, muito obrigado por também estarem apoiando aqui meu projeto. A gente tá junto aqui, vamos fazer mais. Obrigado. Obrigada, Débora. Para finalizar, vamos fazer a nossa canjinha ali do Caio. Leva aí, irmão. A noite é tua. There's no combination of words I can put in the back of the postcards. No songs that I could sing, but I can try to your heart. Our dreams, and they're made out of real things. Like shoebox or photograph with sepia tone of roses. Love is the answer, at least, at most of the question in my heart. Like why are we here and where do we go and how come it's so hard? It's not always easy, but sometimes life could be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. Oh, it's always better when we're together. Oh, we'll look at the stars when we're together. Oh, somewhere in between together. Oh, it's always better when we're together.